Cerca de 2 horas da tarde, dois bandidos aparecem correndo. Um deles para e surpreende o motorista que está dentro do carro. Repare que um flanelinha tenta se aproximar para evitar a ação dos ladrões, mas acaba correndo. Um dos criminosos atira no motorista e tenta acertar o flanelinha, que por sorte não é atingido. Na sequência, os assaltantes fogem sem levar nada. O homem que está no carro é um empresário de 36 anos. Foi esta câmera de segurança que flagrou a ação dos bandidos aqui na Vila Mariana, zona sul de São Paulo. O carro do empresário estava estacionado exatamente aqui neste local. A vítima estava dentro. Segundo testemunhas, na hora que o homem foi surpreendido pelo criminoso, ele teria se assustado e tentou evitar o roubo, mas acabou baleado. O flanelinha ajudou a vítima a sair do carro. O empresário foi trazido para este pronto-socorro com um tiro na barriga. A vítima passou por cirurgia e o estado de saúde é estável, segundo a família. Ele veio se encontrar com um amigo aqui no Veloso para almoçar e largou o carro aqui. Não sei se ele foi assaltado junto com o carro. Mas ele está bem. Tá bem, graças a Deus. Não corre o risco de vida. Não, não corre, não. A região é conhecida por reunir muitas pessoas nos barzinhos. O empresário tinha acabado de almoçar na companhia de amigos. O flanelinha, que por muito pouco não foi baleado, falou com nossa equipe. Graças a Deus, né, que eu estou vivo. Aqui tá armado, voltou e atirar no meu lado, entendeu? Bem em frente de mim, assim, aí eu tive que deitar no chão, né? Você pegou ele no colo e Sim, socorreu ele? na real, não cai no chão. Eu vi que ele tá baleado, aí eu tive que correr lá, ajudar, aí peguei ele no coxo, tenta para tirar ele de lá, né? Entendeu? A polícia já está com as imagens das câmeras de segurança e também colhe depoimentos de testemunhas para conseguir identificar os bandidos. Não é um absurdo. Na luz do dia, a pessoa leva um tiro, né? Poderia estarmos aqui falando de uma tragédia que, graças a Deus, não aconteceu. Miguel é dono de um bar, perto onde o empresário foi baleado. O comerciante conta que a ação dos bandidos foi rápida e que poderia ter acabado em tragédia. Eu estava lá, eu estava na rua, quando eu vi toda a cena, a distância é lógico, né? Porém, não vou me aproximar, uma bala perdida pode me atingir. Aí o menino se aproximou, o flanelinha, aí ele saiu do carro, o rapaz, saiu, o cavalo negro segurou, ele andou uns 5, 10 metros, aí o menino trouxe ele para cá. A região, que sempre foi vista como tranquila, agora deixa muita gente preocupada. Ficar trabalhando com medo é complicado, né? Principalmente aqui, eu não sabia, né? Aconteceu com mais um parceiro aí e é ruim mesmo. O empresário, que tem 36 anos e foi baleado no abdômen, não corre risco de morte. O crime aconteceu na Vila Mariana, zona sul de São Paulo, um lugar onde famílias se reúnem e muitos eventos acontecem por aqui. Uma vez por mês acontece aqui o encontro de carros antigos, mas depois do crime, os participantes do evento temem pela segurança. A gente está exposto, né? Isso ocorreu às 2 da tarde, então a gente precisa mais segurança. Mas aqui a gente sai para se divertir e não sabe se volta para casa, né? A polícia está empenhada em descobrir quem são os ladrões e se antes da tentativa de assalto ao empresário, os bandidos tinham cometido outro crime, já que aparecem correndo nas imagens de câmeras de segurança. A gente tem que ficar sempre atento, sempre receoso, porque a gente nunca sabe quando vai acontecer, então realmente é uma situação complicada.